まあでも先輩とかしてお客さんもそうだ。Não, mas ele mandou um nice job, legal. Não é tu, viu? É make. O quê? Quando você for falar, meio e make a visual approach. Eu também porque ele estava em dúvida se era tu ou make. Até lá, na hora que puder. Tá. Hold short for me, 24 left, mass speed, 97 heavy. A gente curva à direita. Depois que eu fui sacar, tinha mandado a gente curva pra proa 130. Uhum. Aí eu entendi que era o cara. Não, 110. Aí eu entendi que era o cara que estava flying proa 110. Não, era pra nós. Aí ele falou curva à direita 130. Depois ele falou curva à direita 130. Aí eu já fui fazendo. Porque eu comi bola naquela primeira, nós mantemos, mantivemos 70 e ele tinha dado. Sonou 09.
cross your lane, 24 left, contact ground, 0.61 cross, B 97 left. 0.61, 65. 0.65. Faz esse fora. Isso. Pode monitorar. Pode monitorar.